Dia 13 de abril é conhecido como o Dia do Beijo. Fomos às ruas para conferir. Afinal, quem merece um beijo seu? Patrícia, quase ninguém sabe, mas no dia 13 de abril da próxima quarta-feira será comemorado o Dia do Beijo. Mas e agora, quem vai merecer um beijo seu? Quem merece um beijo meu? Meu namorado. Quem merece um beijo meu? Com certeza é meu pai. Quem merece um beijo meu? Minha linda namorada. Quem merece um beijo meu? É meu pai e meu futuro namorado. Quem merece um beijo meu? É minha mãe e meu pai.